comes to your heartache. If you want to open your door, I'm feeling kind of lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind now I'm here by your side. So let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. Let it all out of me. You won't get closer to me if you won't open your door. If that's what you want, then baby, try to believe me when I say that you can tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking, cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind now I'm here by your side. So let it all out of me. Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que estejam todos muito bem. Eu estou bem, graças a Deus. Mais um vídeo aqui pro canal e gente do céu, meu corpo tá ardendo de tanta peia que eu levei de vocês, né gente, no vídeo anterior aí. Eu li tudo, gente, eu não respondi ninguém ainda porque eu estava focada aí, pegando todo o meu tempo para poder ler cada comentário que eu recebi aí de vocês. E assim, gente, não tô chateada, pelo contrário, estou agradecida aí por tudo que vocês falaram, pelas críticas construtivas que eu recebi aí, né, gente? É, eu acredito assim, gente, opinião, ponto de vista, cada um tem o seu, respeito todo mundo. É, eu tenho o meu e eu não vou aqui hoje ficar defendendo meu ponto de vista, tá, gente? Eu acho que quem já me acompanha há mais tempo sabe aí a minha determinação, né, por que que eu tô aqui, gente? É, inclusive eu quero fazer uma observação aí de um dos comentários que eu recebi, tá gente, que eu senti um pouco mais, porque não é verdade. Falaram aí que eu estou dando muita prioridade, né, em rede social, que eu estou dedicando demais à rede social, que rede social não é tudo. Primeiro, gente, YouTube não é rede social, tá? Quem fala que o YouTube é rede social é porque não conhece. Rede social é quando você consegue falar no privado lá com a pessoa, entende? Que a pessoa simplesmente posta por postar a vida dela inteira lá na rede social. Aqui no YouTube, gente, todos os comentários são públicos, né? Não tem essa de você chamar a pessoa, ficar conversando no privado, ou simplesmente a pessoa ter um trabalhão, gente, porque manter um canal,
manter uns vídeos aí de 30 minutos, igual eu coloco aqui, é muito trabalho, gente. É muita dedicação, é muito tempo envolvido. Então, gente, eu só quero deixar claro aqui que o YouTube para mim não é rede social. O YouTube para mim é um trabalho. Eu já falei aqui para vocês que eu não tenho renda nenhuma aqui desse cantinho, dessa chacrinha. E a forma que eu achei de monetizar esse lugar aqui foi através dos vídeos, foi através dessa plataforma aqui que me paga para eu trazer esses conteúdos aqui, compartilhar toda a história desse lugar, né? A transformação desse lugar aqui na plataforma. E eu recebo por isso. Então, é o meu trabalho isso aqui. E eu vejo como um trabalho que me paga por isso. Não é que eu estou expondo a minha vida à toa aqui, gente. E outra, por que que eu falo da minha vida? Algumas coisas assim eu venho trazendo. Porque eu compartilho a minha rotina aqui. Então, é normal que vocês queiram saber quem que sou eu. Rede social, eu até tenho. Eu tenho o Facebook, que tem anos e anos que eu não posto nada lá. Todas as fotos que estão lá, os vídeos que estão lá são antigos, há muito tempo atrás. Instagram, eu tenho, porque quem tem o YouTube tem que ter pelo menos uma rede social onde a pessoa ali, alguma empresa, entre em contato para fazer alguma parceria, alguma coisa desse tipo, entendeu? Mas quem já tentou falar comigo lá pelo Instagram sabe a demora que é para eu responder e sabe também que o meu Instagram é bem pequenininho, não tem seguidor nenhum lá, porque é uma plataforma que eu não posto nada. Eu não compartilho nada lá, entendeu? Eu não tenho tempo, não tenho paciência para ficar em rede social, como foi falado aqui. Então, eu não concordo, porque esse tempo, essa dedicação para rede social eu não tenho. A minha dedicação é aqui na plataforma do YouTube e agora também lá no TikTok, porque é outra plataforma que a gente monetiza também. Então, são essas duas plataformas que eu estou mantendo, né, com conteúdos para monetizar, certo? É justamente porque, igual eu falei para vocês, aqui é muita despesa que eu tenho para manter isso aqui e não tenho retorno nenhum ainda, a não ser do canal, a não ser através dos vídeos, tá, gente? Então, o meu tempo é isso. Porém, eu não forço ninguém a participar aqui comigo. Eu gostaria, sim, que tivesse mais participação da minha família. Por exemplo, a Isabelle, a minha filha, ela não gosta de aparecer aqui, tá tudo bem. Ela aparece quando ela quer e se ela quiser. O embaçado no mundo, a mesma coisa, ele aparece se quiser, entendeu? Não forço ninguém, até porque ele é adulto, ele sabe dizer não, tá, gente? Agora, todo mundo sabe, familiar, vizinhos, né, que eu venho fazendo isso aqui como um trabalho. Toda transformação, tudo que é feito aqui na chacrinha, eu gravo para gerar os conteúdos, para manter aqui a plataforma, que é quem me paga, justamente para eu poder monetizar esse lugar aqui que só tem despesa, certo, gente? Então, esse é o motivo. Mas não que eu estou forçando ninguém a aparecer aqui comigo. Pelo contrário, eu comecei isso aqui sozinha. Quem está aqui desde o início comigo sabe que eu sempre comecei sozinha, eu sempre fiz o serviço sozinha. Muita coisa aqui que foi feito, né, de obra, claro, eu contrato as pessoas e eu converso com a pessoa. Pode? Pode. Se não pode, também tudo bem. Certo, gente? Mas eu não aceito falar que eu estou priorizando, que eu estou dedicando a minha vida, expondo a minha vida, colocando a rede social acima de tudo e de todos. Isso eu não concordo, porque eu não tenho paciência para rede social, eu não fico em rede social. As plataformas de rede social realmente, que são rede social que eu tenho, são todas pequenininhas. Pode ver que todos os conteúdos que tem lá são antigos. Desde que eu criei o canal aqui, que é o meu trabalho, para mim o YouTube é uma empresa e ele me paga por isso, né? Eu não consigo mais ter tempo para rede social, porque dá trabalho muito, gente, conseguir manter aqui uma plataforma dessa, um canal funcionando, né, com vídeos aí quase que diariamente. Então, não tem tempo para outras coisas, não tem tempo para ficar postando a vidinha aí aleatoriamente em outras redes sociais, tá, gente? Então, tudo que eu coloco aqui é pensado, é feito com muito carinho, com muita dedicação. Podem ver que quem já viu minhas redes sociais fora daqui do YouTube é super pequena, com conteúdos super antigos que eu postava quando eu não tinha aqui o YouTube. Ou até tentei manter aí o Instagram, né, com os mesmos conteúdos aqui do YouTube, mas eu não consegui porque eu não tenho tempo. Não dei conta, na verdade.
tá, gente? Então, esse comentário que disse aí que eu estou priorizando a rede social, que eu estou dedicando aí 100% à rede social, eu não concordei, por isso que eu estou aqui falando. Mas de resto é isso, gente. Eu agradeço a cada comentário, críticas construtivas que eu recebi. Foi muito legal ler tudo que eu já li aí de vocês, vocês comentando, dando a opinião de vocês, tá? Não se preocupem, porque o respeito aqui é acima de tudo a ele, a vocês, e eu tenho certeza que a mim mesmo, tá, gente? Eu só coloco conteúdo aqui que eu sei que tá tudo bem, que tá tudo certo. Então, bora lá para mais um vídeo. Eu convido vocês a ficar aqui comigo. Se gostar, já deixa meu joinha, tá, gente? Que é muito importante aqui pro meu trabalho, aqui pro canal. E bora lá comigo. Gente, lembra que eu falei para vocês, né, que eu estava à procura de mudinhas de cebolinha e também de couve, que eu quero colocar ali na horta, né? E aí, eu fui na feira aqui da minha cidade, encontrei só a cebolinha, ó, como eu falei para vocês, né? Eles vendem assim, ó, só desse jeito. Aqui na cidade, na horta a gente vai comprar mudinha, eles não vendem, porque é para o consumo deles mesmo, quer dizer, para a rotatividade deles mesmo lá na horta, né, para poder eles vender na feira. Então a gente só encontra assim, ó. E aí eu comprei e vou cortar e fazer as mudinhas. Acredito que nasce sim, eu já fiz assim, deu certo. Mas eu não encontrei as mudinhas de couve ainda que eu quero, né? Não quero semente, como eu falei para vocês, né? Demora demais e não dá muito certo para mim a semente. Someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Aqui, gente, deu só um pouquinho, ó, de mudinhas, nem meio canteiro, né, não chegou a dar aqui, mas pro meu consumo acho que é o suficiente, porque quando fechar tudo isso aqui de cebolinha, né, é muita cebolinha pra mim. Mas é isso, agora eu quero conseguir as mudinhas de couve, né, porque eu gosto muito de couve e com semente não vira, não gosto. Então eu vou tentar conseguir as mudinhas aí de couve agora, daí eu vou plantar pra lá, ó. E aí depois eu tenho que mexer naquele canteiro ainda. Aquilo lá, ó, gente, é tudo plantinhas de flor que eu fui enfiando galhinhos lá, né, pra poder brotar. Aí tá tudo lá, ó, pra colocar no chão, colocar num espaçozinho pra elas, pra poder deixar livre aqui o canteiro, pra poder colocar aí as hortaliças. Mas é isso. Ali também aquele chá, né,
Eu falo chá cidreira, tá, gente? Tem gente que conhece por capim santo, mas eu conheço como chá cidreira, tá? Eu vou ver se eu consigo tirar ele dali também. Like a river in the dark, you stand me right, you lit the spark, and I can feel you tearing down every wall. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu ganhei essas duas cadeirinhas, estão assim bem pitimbadas. Essa aqui tá firme, ó, assim, ela tá bem firme, o jeitinho dela, sabe? Sei lá se dá para chamar isso de cadeira, né? É um pedaço de cadeira, mas que serve para fazer um banquinho, né? Pintar, fica bem bonitinho. Agora essa daqui precisa arrumar aqui o pé dela, ela tá meio tortinha. Mas eu gostei, olha só. Vou pintar também, né? Vai ficar bem bonitinho, arrumar um cantinho para elas. Enfim, gente, serve, né? Tudo que vai tinta fica bonito, né? Assim tá feio, mas depois que pintar fica legal, eu acho. E aí, gente, tá aqui banquinho da discórdia. Brincadeira, gente, brincadeira. Tá bom? Mas enfim, eu ia lavar de jato, mas é tanta mangueira, é tanto fio para colocar nesse jato, gente, que eu vou deixar quieto o jato, vou lavar de escovinha, vou lá buscar agora o balde que eu esqueci de trazer. Vou esfregar, vai ficar limpinho do mesmo jeito e eu acho que vai ser até mais rápido, porque eu ter que instalar todo esse jato aí só por causa desses dois banquinhos, né? E aí o que acontece? Eu fui na feira ontem à noite, até comprei a cebolinha que vocês viram, né? Comprei umas frutas, mas ainda não consegui ir lá na cidade durante o dia para poder comprar a tinta, né? Então, o que acontece? Vou só lavar hoje, bom que eles já secam bem, né? E talvez hoje à tarde eu busco lá a tinta para poder pintar eles amanhã, não sei, vou ver. Mas acredito que sim, eu acho que hoje à tarde eu compro a tinta para poder pintar eles. E é isso, bora lá? You don't know of love.
that let you down. I know that I was not always around. I made you feel alone. Spent most of your nights just sitting alone. I should have done so much more. I've given you the things you asked for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes. Tá aí, gente, lavadinhos. Deixei assim, ó, pra eles escorrer, né, secar mais rápido. E agora é só comprar a tinta pra eu pintar. Essa é a cor, gente, que tava na madeira mesmo, ó, como é que é. Vai ficar fácil agora, porque tem até um fundo, né, pra poder cobrir melhor aí com a tinta branca. E aí, gente, eu vou... Ah, eu trouxe esse mamãozinho aqui também. Comprei alguns mamão na feira, gente, porque os daqui de casa ainda não estão maduros, né. Plantei bastante ano passado, vocês viram, né, mas tem pés que já estão produzindo aqui, mas não tá maduro. Aí eu comprei pra mim, comprei esse aqui, eu vou cortar, colocar lá na casinha dos passarinhos, pra ver, né, gente, se eles vêm agora conhecer, quer dizer, conhecer, já conheceram, porque esses dias eu fiquei lá e eles posaram lá dentro, e eu vi, mas eles não querem comer, estão com medo ainda, gente. Eu coloquei banana, coloquei várias outras coisinhas, frutinha, milho eu coloco todo dia, mas é, mamão ainda não tem, não coloquei. Eu vou colocar hoje pra ver, né, se eles vêm agora por causa do mamão, vamos ver. Bora lá colocar esse mamão lá pros passarinhos, gente. Torcer para que eles venham, né? Sinta o cheiro maravilhoso desse mamão. E venha pra casinha. Tem água, todo dia eu coloco água lá pra eles. Tem milho, mas eles ainda estão resistentes. Acredito que, igual eu já falei pra vocês, né? Tem muitas frutinhas aqui nas árvores ainda, né? E... Ah, gente, deixa eu falar pra vocês. Aqui, ó. Hoje eu não tinha mexido aqui com a água. Já secou. Coloquei... Deixa eu colocar aqui certinho. E eu vou ter que colocar mais água, ó. Será que eles estão bebendo água? Ó o tantinho só de água e tá sujinho aqui. Gente, será que eles estão? Não sei, ó. Só um pouquinho. Todo dia eu coloco um pouquinho e hoje, ó. E outra, ela tava bem aqui, ó. No meio, sempre que eu coloco. E agora tava aqui, ó. Enfim, será, gente? Será que eles estão frequentando a casinha aqui? Não sei, ó. Mas tá aqui o mamãozinho pra eles. Agora eu vou lá pegar a água, lavar a vasilhinha, né? E colocar mais água. Gente, olha a situação dessa pia de novo. É, enche de folha aqui todo dia, não tem jeito, né? Mas é, eu lavei o negócio de tinta aqui, ó. E acabei deixando desse jeito aqui mesmo. Tem que lavar ela de novo, essa pia. Pegar água aqui mesmo, tá mais perto do que eu ir lá dentro na outra pia. Depois eu vou lavar isso aqui. Senão entope também, né, gente? Ó. Ah, tá. Me falaram, Renata, coloca as tampinhas, né, nas pias. É, eu tenho que providenciar. A outra lá de dentro, que é novinha, eu até veio as tampinhas, né, quando eu comprei. Mas essa daqui não, gente. Isso aqui é uma piazinha que eu tenho aqui fora, ó, improvisada. Na verdade, era um tanque. Mandei cortar aqui, ó. E um tanque? Não, acho que era uma pia normal de... Uma pia normal grande, né, dos dois lados aqui, ó. Aí eu mandei cortar pra poder colocar ela aqui, porque ela tava jogada lá no fundo do quintal, sem serventia pra nada, né? E agora ela tá sendo usada, ó. Mais uma coisinha que eu reaproveitei aqui. Mas ela sempre fica suja assim de folha, não de tinta, tá, gente? Tinta fui eu mesma. Vou lavar ela depois. Aí, ó, coloco essa mangueira aqui, porque eu engato outra mangueira aqui, que é pra molhar o fundo aqui das plantas, assim, aqui no quintal, né?
Aí coloco outra mangueira aqui e aproveito pra molhar as plantinhas que fica perto aqui. Pronto, vou levar esse aqui lá pra eles. Tô desconfiada, gente, sim, que eles estão frequentando a casinha, sim. Pelo menos a água, né? Vamos ver. Vou colocar bem no meio de novo, que nem eu coloquei da outra vez. E ela já estava lá no outro canto lá, não sei, né, se eles estão removendo ela. Vou colocar bastante dessa vez e vou ficar observando, né, para ver se eles vão vir ou não. Gente, eu busquei lá no sítio da minha mãe a escada, né? Lembra que eu falei pra vocês no outro vídeo que eu estava sem escada, por isso que eu não tinha pintado lá os troncos lá do balanço, né? Aí busquei, tá aqui. Aí eu falei, Renata, você não tem escada? Não tenho, gente. Não tenho, eu sempre pego emprestado aqui com a minha mãe, lá no sítio dela. Aí eu busquei pra mim fazer uns serviços aqui, que eu quero pintar o rancho também. Não sei se vai ser dessa vez, mas eu tenho que comprar tinta ainda, né? Já falei aqui pra vocês. Ah, tá, gente, deixa eu falar aqui. Eu vou... vou cortar essas pontinhas aqui agora dessa árvore. Vou tomar coragem. Eu não queria mexer com ela não, gente. Mas vocês falaram tanto, né, pra eu poder cortar essas pontinhas, que eu vou ver se eu consigo cortar tudo hoje, né? Vou começar pelo menos aqui. Porque eu estou sim, gente, querendo deixar ela aqui, esse joguinho de mesa, sabe? Acho que vai ficar bom. Mas tenho medo dessa planta aqui, é muito espinhosa. Vou ver o que, que eu consigo fazer nela aqui cortando essas pontinhas. Vou lá pegar agora o alicate. Alicate não, minha tesoura de poda. E aí eu vou cortar ela ali. Tá aqui. Vamos ver se dá certo, né? Cortar com isso aqui. Vamos ver. Ih, gente, eu acho que ela tá cega. Minha tesoura de poda tá é cega. Ih, gente, não dá certo não. O que que eu faço? Eu tenho que pegar uma tesoura normal? Ixi, gente. Olha a situação. O que que eu tô fazendo na planta? Gente do céu. Tá cega no mundo. Ó. Ó, essa aqui cortou, mas na dificuldade, né? Gente, eu achei essa gigante aqui, ó. Eu tenho outras, mas não achei. Achei só essa daqui pequenininha. Vou tentar ver se eu consigo cortar com ela mesmo, né? Se não, eu acho que é um sinal para eu não mexer com essa planta, né? Para não tomar mais furada do que eu já tomei nela. Gente, quer cortar não, gente. Aí, ó. Nossa. Sem condição. Não tem jeito. Vou tentar essa. Mas nesse ritmo aqui eu vou ficar aí o dia inteiro e não vou dar conta. É, até que cortou. Cortou. Todo dia eu cortar um pouquinho, né, gente? Eu acho que rende. There's a new day that will come again tomorrow. Olha lá, gente, deu pra cortar bastante. Cortei aqui, ó, por cima tudo. Mas meus dedos já começaram a dar calo por causa dessa tesoura cega também, né? Gente, vou levar esse tacho aqui, que é de disco de arado, né? Lá pro rancho. Porque ele tá me atrapalhando aqui, ele é bem grande. E é lá que eu quero guardar. Mas ele é pesado no mundo, gente. Vou tentar levar lá sozinha. Não vou esperar a Isabelle chegar, mas acho que eu consigo sim. Olha lá, gente. Ah, aquela... não sei como é que é o nome daquele negócio, não. Onde pega ali, ó. Ele formou uma rodinha, ó.
Tá aqui, gente. Ah, tô cansada, mas consegui trazer. Esse é um tacho, né, feito de disco de arado. Quem faz, igual eu falei pra vocês, é meu vizinho, Ney. Ele quem fez meu fogão também, ele que me ajudou aqui com o rancho, né, a transformação do rancho. Enfim, o Ney, ele que fechou toda a parte de construção aqui do muro, da chácara. Enfim, ele faz de um tudo. E ele faz esses discos de arado aqui também. É, eu tinha um outro pequeno, né, que eu peguei com ele também, que ele fez, só que não tinha essa beirada aqui, ó. Era só essa parte. Aí eu mandei ele fazer esse aqui agora, ó, que tem essa beiradinha aqui, né, que eu gostei mais. É, e bem maior, esse aqui é bem grande. O que acontece? Eu tenho que lavar e eu tenho que fazer um negócio nele aqui, gente, que eu não sei o nome, ele até me falou, que coloca no fogo, passa um óleo aqui e deixa queimar, queimar, assim, sabe, bem no fogo, bem quente mesmo. Eu esqueci, tem uma palavra que fala, eu não lembro, tá? Se alguém lembrar, deixa aí o nome pra mim. É, que, é a mesma coisa que faz em panela de ferro, tá? Mesma coisa eu tenho que fazer com ele aqui agora, porque ele é novinho, né? Ele, eu não, nunca usei, enfim, tem que fazer esse procedimento. E aí é isso, gente. Ai, tá, quem tiver interesse também, vou aqui de perto, ou até de longe, né? A gente manda por transportadora, ele faz, tá, gente? É só falar comigo aí que ele manda pra qualquer lugar aí do Brasilzão aí, disco de arado desse aqui, quer dizer, um tacho, tá? Qualquer tamanho, qualquer modelo. Tem com isso aqui, tem sem isso aqui também, beleza? Vou levar minha cebolinha que eu cortei, né? Tirei a mudinha, já plantei lá. Vou levar esse restante de cebolinha aqui, gente, pra eu cortar. E aí eu vou congelar, né? Que dá pra fazer bastante comidinha ainda com elas. There's a new day. Wash away the pain.